vocês. Hoje eu tô aqui fazendo slime com meu pai, Jair. Oi pessoal, tudo bem? A Jordana vai me ensinar como fazer uma slime, que o pai não sabe fazer uma slime com ela, entendeu? Então vamos. O que vai primeiro? Cola. Essas duas Vamos colas lá, pro pai. cola. Duas colas pra mim. Cola. E essas três colas pra mim. Olha só, cola. Duas colas pequenas, não muito grandes, viu? A Jordana que me deu, ela que sabe. Eu não sei fazer slime. Ó, as colas Vamos lá, glitters. Escolhe uma. Eu vou escolher rosa. Vamos lá, pessoal. Pra botar todas? Vamos botar toda a cola. Ó. Tem que ser, pessoal, cola boa, viu? Se botar uma cola ruim, não vai gostar as lives. Tá dando. Vai produção. Pra mim. E aqui tá a produção, né? Que A hoje produção não está falaram da ajudando. produção. Eu vou botar aqui toda a cola. Eu posso escolher mais uma? Tem um tubo. Eu posso escolher mais uma. Agora vamos botar o outro Essa tubo, é pessoal. azul. Tá? Essa azul. Que essa slime vai ficar show. Vou escolher essa Show, azul, ó. ó, gente, também. Ó, vai ficar show de bola. Ó, agora a slime. Ó. Aí, pessoal, ó, duas colas pequenas. Tá? O que mais agora vai ser? Peraí. Peraí, Jordana, quer ajuda? Não precisa a produção me ajudar? Aí, tá bonita a tua escola, hein? Ah, mas vai ficar bonito, meu tio. Aí, duas. Minha mãe. Ó, duas, ó. Pessoal, Foi Foi. show, né? Vamos É ver pra como é que vai misturar sair. agora? Não sei, eu tu tem que O me que ensinar. vai depois? Qual? Agora é uma de barbear. Antes escolhe um glitter. Um glitter, qualquer um pode ser? Qual glitter? Boto todo ou não? Pode botar dois pra Não, aparecer? isso é muito, vai. É por causa que eu ia escolher o Então rosa vai, e ele é então vai. mais É claro. rosa que tu quer, esse aqui? Tá. Esse. O que Posso mais? botar? Tá, então Eu abro. eu vou escolher Teu pai escolheu um. esse aqui, ó. Ó, gente. Escolhi Tem muito rosa. pouco. Pega dois. Tem dois? O verde acho que tem mais. É, esse O de suave verde. tem bem pouco. Pega o verde, tem mais. Abre pra mim. Já abro. Já. Então pega um verde, esse aqui e pega esse aqui, ó, cor de ouro. Aqui. A minha tá brilhante. Agora aqui. Peraí que eu vou pegar aí. A da Jordana vai ser bem brilhosa. Unicórnio? Unicórnio. Hoje ela não tá de unicórnio. Mas eu tô com a tiara. Não. Não, essa tiara não é de unicórnio. Ah, tá, esqueci. Se ele cantava. Daqui que eu abro. Eu boto E o pai tá tentando abrir aqui, Não abre né? que o pai não tem. Tá Não, numa eu vou guerra abrir. com o glitter dourado. Dourado? Ó, pessoal, mas tô abrindo. Vou Agora eu vou botar. escolher a tiara. Eu não posso me sujar. Não posso me sujar. Eu não posso Olha que tirar. bonito. A produção tem que sujar, eu não posso me sujar, ó. Pessoal, cadê agora? Meu pai também A vai da ficar Jordana de- já tá rosa. Mais rosa impossível, né? Quer misturar? Já mistura. Vai misturar posso agora misturar? com o Vai glitter? misturando. Vamos lá. A da Jordana vai ser bem glitter. Olha. Meu Deus. Ah, ficou bonito. Tá virando ó. slime. Ai, que linda, Já tá Jordana. virando slime. Será? Ô, gente, já tá virando Vai, vai, vai. Vamos vai. misturar, Tá, vamos mãe, misturar. Ó, produção. Escuta bem, ó. Mais um azul, bandeira do Brasil. Não, tá bom. personalizado. Só misturar? Só misturar? Só mistura. Tá, o pai não sabe que mistura. Olha a minha, pai. Deixa eu ver. Olha a minha. Ah, da Jordana tá bem unicórnio. De unicórnio. Eu amo Aí, pessoal. unicórnio. Ai, essa slime vai ficar na Ó, minha vida. batedeira, batedeira. Ah, Batedeira, batedeira. Tem mais Vamos que lá, vai, vamos né? lá. Pessoal, ó, batedeira. Não sei o que vai ser isso aqui, já. Batedeira, batedeira. Agora, pessoal, o que que vai, Jordana? É, espuma de barbear. Espuma de barbear. Vamos lá. Ah, mãe, eu acho que não é Espuma de barbear. Toma, Jordana, você que coloca. Ai, não sei. Sacudir. Sacudiu? Não. A produção vai te ajudar. Sacode, sacode. Aí, ó. Posso misturar? Aí, pessoal, sacode. Enquanto isso, eu fico misturando. Eu fico misturando agora. Tá bom? Olha, ela tá flor. Aí, pessoal. Que linda. Eu acho que tu não tem que botar tinta na tua, não. Ah, é por causa assim. que ela tá uma cor. Bota em rosa também.
cor azul. Claro ou escuro? Azul. Claro, eu quero Tá, só claro. bota toda. Tá bem. Não precisa botar duas, bota tipo metade. Metade de cada uma ou metade de uma? Ou uma botar toda? duas? Bota uma inteira só então. Eu vou botar uma. É, bota e mexe pra ver. Vai botando aos poucos e mexe. Vai, Jordana. Empurra. Vira. Deu. Empurra. Aí. Vou botar mais uma. Aí, pessoal. Ó, pessoal. Pra mim não tá aparecendo nada. Ó, de novo. Olha. Pronto. Ela vai ficar uma Aí, rosa pessoal. forte. Bem brilhosa ela vai ficar, olha aqui. Vamos lá. Agora vai dar uma cor bem pra ela, olha. Parece um bolo, pessoal. Não Não pode comer, pai, eu disse. É, não pode, ó. Mas cansa, nossa. Ah, vai. Vai. Peraí que eu tô arrebentando. Ó, pessoal, ó a produção, ó. Ai, Ó, pessoal, tá ficando, ó. a minha também. Começando. A minha tá ficando. E ela que dá o ponto, a espuma de barbear, gente. E o ativador? É, o Vai ativador aqui a água também. brincada? Isso. Ai, não tem problema sujar a mão, não. Ó, do pai, ó. Vai, tá Uou, a minha tá dando. Isso aí. Continua mexendo. Ai, meu Deus, eu tô cansada. Eu tô Tá um cansada. calorão. Ai, mãe, não gosto, porque daí vai ficar muito escuro. Eu não gosto de rosa escuro. Tá. Gosto de Dá o rosa restinho claro. daqui. Ai, mãe, eu acho que eu preciso mais um pouco. Deixa eu ver. E quando Tem é glitter no rosto. sua mão? Aonde? Embaixo do olho. Baixa no olho, A produção é uma batedeira aí, ó. É. Ó, mãe, eu quero deixar um pouquinho. O pai não é. ele vai grudar. Dói o braço, gente. Mas é legal. Ai, o meu também tá doendo. Tá doendo a pontinha no dedo aqui. Agora pode mexer com a mão. Não. Por quê? Não, não tem tempo. Uou, ainda. Olha, tem que... Olha, gente, como é que ficou. Um slime. Tá quase no ponto agora. A Tá gente vai botar na boa. mesa, pessoal, viu? E vamos mexer ela na mesa. Daí, quando Vamos ficar pronto, amassar que nem pão. a gente vai fazer clique e fazer a bolha pra ver que tá bom, né? A slime, né? Deixa eu ajudar aqui. Pra ver que tá o ponto. Ó, produção, Já tá ó, saindo ó, do potinho, ó. Então vai dar pra botar já na mesa. Ei, já Pra foi. elas testarem. Pra eles testarem bem, ó. Ó. Tá saindo. Mas não bota aí na... Não bota... Bota aqui na mesa por causa que daí vai ficar uma Ó. beleza. Aí eles amassam bem. Posso botar a mão? Posso botar a minha na mesa? Pode botar na mesa. A minha eu posso? Aí, pessoal, a minha tá saindo assim, ó. Isso aqui É, que parece nojo. um pão pra comer, sabe? Ai, gente, é muito bom. Tá geladinha. Tá geladinha, sério, gente. Ai, não espalha demais, Jordana. No espaço eu vou fazer um nheque. E a produção sabe, a produção é minha brava. O que tem que fazer agora, Jordana? Tem que mexer bem. Mexer bem pra deixar o... Achar o ponto dela. E desgrudar na mão. Se não desgrudar, daí não é slime, gente. Então, Tira pessoal, na minha mão. agora aqui vou enfiar o dedo. É, que Aqui, apareceu. ó, fazer pra tirar. Ai, aqui, ó. Ai, mãe, já tá dando aqui essa. Na mão. Ó, vou enfiar Primeiro o dedo junta aqui. tudo. Como eu sou muito experiente fazendo slime, Gente, é muito ou legal. seja, nunca fiz, É, mas vai ele... ficar jóia agora. Ele tá fazendo na primeira, gente. Na primeira vez. Então agora eu vou Segura na volta.
do céu, que é isso, cara? Viu que é legal? Mas é legal, pai? É legal, né? De mexer, é meio É gostosinho. estranho isso aqui, né? E parece que eles são Tá extraterrestres. quase caindo aí no sofá. Não vai cair. Senão a mãe fica brava com o pai, né? A produção ali fica brava. Produção! Tô tirando aqui na mesa. Tô tentando tirar na mesa. Produção vai arrumar. A produção é. Ui, meu Deus. A produção e a filmagem ali que dá apoio, viu? Pai, vai misturar um pouquinho na tua. Hoje a Jaiane tá na... Eu tô tirando. Filmagem. E a mãe tá na produção. Hoje eu não quis me enfiar com slime. Ui. Não. Produção. Agora Agora vai! Ah, fiquei brava agora aqui, ó. Isso aqui nem é pão, ó. Aqui, ó. Ah, eita, mala. Vamos lá, produção! Vamos lá! Vamos lá, vai ficar uma slime top de linha, ó. O negócio é massagear a slime, pessoal, ó. Massageia ela, massageia. E eu posso puxar. Para pra botar mais pra cá, ó. Vamos lá, produção, vamos lá, ó. A mesa vai ficar. Não vai ficar nenhuma sujeirinha de slime, pessoal, ó. Já voltou. Ó, minhas mãos, vamos tirar aqui, Eu não? tô tirando nas mãos também. Vai fazer assim, ó, pra tirar. Aí essa daqui tá na mão que tá bom. Segura a mesa aí, produção. que Ai, tô vai cair. tentando aqui botar as pernas no chão. Ó, pessoal. Minhas Vai, pernas Jordana, tá tão no chão. bonito, só terminar aí. Vamos lá, pessoal. Ô, vamos lá, pessoal. Vamos lá. Que bom que hoje eu tô só na filmagem. Pessoal, não queria falar nada, mas tá caindo em cima do meu escudo. Vai, Jordana. Pai! Ele deixou cair ali! No travesseiro! Ó, queridinho, eu disse pra botar mais pra cá, agora tu deixou cair, né? Não fui eu, foi a produção que rachou. Sim! Olha aqui a mãe. Se eu Vai, pudesse Jordana. mostrar a cara da mãe agora. Ó, Oh, eu não queria ser vocês. desliga aí a câmera. Ele virou aqui no travesseiro. Desliga aí a câmera. Meu Deus, gente. Ó, a produção vai ficar brava comigo. Olha, Vai lavar a mão, Jordana. Eu tô derrubei. tirando. A Jordana tá... A mais consistente que a Deixa eu ver a minha. cor. Tá bonita. Aí bota. Ah, mas a água boricada só vai pra lá, cara. Bota no meio. Ah, que sacanagem isso aí. A produção tá contra Tá, gente, eu vou lá lavar a mão, que já tirou o já excesso saiu bem. da slime. Eu já Não foi de tirei o quebrar, excesso quebrou? da slime e agora eu vou lá lavar minha mão. Então, tchau. Olha o travesseiro, olha o travesseiro que tá sujo aí. Meu pai tá aqui ainda. Estacionou a slime dele. Vamos ajudar. Não. Ainda bem que eu Vou fui. tirar essa. Tchau. Chato é tirar. Então, gente, assim ficou a slime. A gente vai fazer um teste na slime pra ver que ela tá boa, que tá mais fazendo mais E, pessoal? clique. Então Vamos, vamos. Jordana. Qual é o teste que faz, Jordana? Que o pai não sabe. Assim, ó. Ah, que legal. Ficou bonita. Ó, pessoal, o teste. Bem Ó, bem. boa, também boa. Ah! É legal, E agora, né? pessoal, que é o teste que faz. Ah, Agora ó, a gente tem que... Pega enroladinho, ó. Borbulha! Ó, Borbulha! ó, Oh. ó. Enroladinho, pessoal. Tá vendo? Ó. Isso. E agora, o que faz? Uma bolha. Uma Isso. bolha e... Pera aí, gente. Não dê! Ó, gente, assim, ó, assim, ó. Vai, a Jordana vai fazer. Assim, ó, a gente tem que deixar bem assim, redondinha, esperar um pouquinho. Daí a gente faz a bolha. Tá.
Fala, Jordana, ensina o pai que o pai não sabe, né? Ó. Deu a bolha. Tá, vamos para. Deu a bolha. Ó, vou deixar, pessoal, deixa bem redondinho que a Jordana falou pro pai, ó. Isso. E agora assim, ó. E tem que esperar um pouquinho. Oh! Ficou uma bolha! Então é isso, né, pessoal? Espichem, João. Mostra assim, espichadinho. Uou! Ficou uma bolha aí, ó. Uou! Aê. Ficou uma bolha, ó. Então. Quando eu tá falar vendo? 3 e já vocês dois espicham ao mesmo tempo, tá? Espicha pra frente, tá? É, só puxar pra cima, não pra... Sim. Sim, entendeu? Tá. Tá pronto aí? Tá. 1, 2, 3, já! Não, Jordana! Só espichar lá que nem o pai. Que nem ó. o pai. Isso, só que não assim. Mais abertinho. Mais aberto, entendeu? Calma, calma. Vai, arruma de novo. Arruma aí. Aperta bem, bota bem pertinho, Sim, ó. que nem Sim, teu pai ó. lá. Olha pra mim, olha pra mim. Nem parece que tu mexe mais em slime que teu pai. Vai. Isso. E aí? 1. 2. Jordana, calma. 1, 2, 3, já. Não foi. Vai direitinho. A Jordana tá puxando tudo errado. Ela sabe. Assim? mexer. Isso. Olha lá o pai lá. Calma, o meu agora tá. Vamos, gente. 1. 1, 2, 3, vai. Vai. Ei. Ó, isso. Não foi. Eita, boa. E assim, pessoal, Mas tá ó, bom, pessoal. dá um likezinho lá pra nós, lá, viu? Na canal Ó, da gente, Jordana. esse é o meu potinho, meu aniversário, que eu guardei 2. Mostra aí no Ai, pai. peraí. É na Queen Bee, né? Que eu amo Queen Bee. Entendeu? E aí, pessoal, dá um likezinho lá, por Vai guardar, gentileza, lá né, no Jô? canal Ó, da a minha tá Jordana, bem viu? clique, a minha tá bem clique. Ó, gente, a gente tem que usar um potinho pra guardar slime pra ela não ficar muito dura e muito pra esticar, tá? E aí Por isso depois que tem pode que ter um brincar pot- mais vezes, né? É, daí dá pra brincar muito Então, vezes, eu vou botar no igual potinho. esse vídeo. Vamos ver quem Ficou consegue bem? botar no potinho, Ficou então. bem com glitter, ó, pessoal. Bem glitter a minha e ficou muito rosa, que eu amo. A minha ficou muito azul, eu gostei, que eu sou Ficou gremista, com né, bastante pessoal? glitter também, ó. Olha aí. Ô, gente, Tá agora bem eu vou... legal, ó. Abre ali o Tá potinho. bem macia, ó. Isso. Pode ver que tá bem macia. E a minha tá dando mais soltando. clique, olha. Eu acho que é isso, né? Aham. Ah, não, E eu tenho que agradecer, né, a produção aí, a filmagem e a produção que ajudou, entendeu, pessoal? Ô, gente, agora é minha irmã que tá gravando, por causa que a mãe não quer participar, por causa nós slime. Minha mãe teve que ajudar, né? Ó, Minha pessoal, mãe gravou. ó. Ó. Uau! Uau! Viu, pessoal? Como é que é o jeito Ela de ficou pegar ainda slime? muito molenguinha, pode botar depois Ó. um pouquinho de talquinho pra ela ficar mais Ó, firme. pessoal, ó. Mas ela tá bem boa pra brincar. É, tá bem boa pra brincar e fazer Ficou bem bem. colorida, da Jordana ficou Ó, top. pessoal, ó, Olha esse tá aí, ó. negócio. Minha slime. A minha eu Quem vou... disse que o pai não faz slime? Vai, Meu Deus. faz slime. Deu. Vai, Jordana. Eu vou botar aqui no potinho. Vai. É por causa que a Bem minha... grandona. A minha é muito gigante. Sim, assim, ó. Ó. Fecha bem, mistura bem. Enrola assim de lado que ela vai caber lá dentro. Enrola, enrola de lado. Isso. Ai, Só tirar devagar com a mão. Ah, assim. Isso. Devagarinho. Vai assim, assim, ó. Vai tirando. Isso. Ficou bem boa. Tem que A fazer- minha ficou E gigante. ficaram gigantes. A no né? pai também. Negocinho. Tchau, pessoal. Dá um like em cima. E tchau de slime.